Nossa, que pesadelo. Dormindo no volante? Não é pesadelo, não. Você morreu, mano. Peraí, eu tenho frete pra entregar, meus filhos pra criar. Fala isso pra elas. Você pegou no acostamento. Mãe? Respeite os limites de velocidade. Viva o trânsito com educação e respeito. O Detran fez a sua parte, fez uma campanha. Eu estou compartilhando, faço o mesmo. E agora eu vou viajar. Vou tomar os cuidados necessários para levar minha família em segurança. Faço o mesmo, dirija com cuidado. Não leve sofrimento para sua família nem para os outros.